você anda atrás de um lugar seguro para aplicar bem o seu dinheiro e obter o melhor retorno em conforto, confiabilidade, satisfação, você descobre que a direção é mais para cima. Aí está o líder, o Monza, o preferido da sua classe. Não há nada por perto com tantas vantagens.